escudernalheta, amigo. É verdade, uma escudernalheta. Eu aqui sou o Chico. Chico maluco, meu. É verdade, eu fiz um Chico maluco. É o Chico maluco, mas não sou do homem. Eu não sou doente, sou eu o Chico maluco. É verdade. Vou fazer pó. Perdidas no campo, com menos as lá, não me encontram. É verdade, homem. É para mim que estás a falar, tu. É para mim que estás a falar. Tu tens de dizer que é para o Chico maluco que estás a falar, amigo? É que... Hã? Apanho, pá! Comigo ninguém gosta, pá!